nosso esquenta aí enquanto o pessoal tá chegando, tudo bem? Quem quer ganhar, na verdade, uma enquete? Quem gosta de ganhar presente, dá um grito! Quem não gosta, né? Mas como tudo na vida, tem que fazer por merecer. Então, para ganhar um brinde do Proerd hoje, vai ter que merecer. Então vamos inventar um desafio. Alguma sugestão de algum desafio para ganhar um brinde? Qual? Dançar, mais o quê? Outra sugestão? Cantar? Cantar, dançar, mais o quê? Vaca amarela? Ixi! Vai que acontece um incidente aí. Então, a sugestão dele é uma boa, dançar. Quem gosta de dançar, levanta a mão. Ó, bastante voluntário, hein? Então, para ser bem democrático, vamos escolher dois alunos por sala. Um menino ou uma menina, pode ser? Do quinto ano meu, menino ou menina? Você, né? Vem. Vem. Uma menina. Do quê? Nenhuma menina do quinto ano dele? Vai, Giovana. Entra do quê? Quinto ano é um menino ou uma menina? Tá aqui. Quinto ano, levanta a mão aí que a Helene tá pegando aí. Nenhum menino do quinto ano é? O João quer vir? Vem, João. Aí. Quinto ano é, o menino ou menina? Você quer vir também? Vem. Lá no fundo, as duas, vem aqui, ó. As duas lá no fundo. Tem mais alguém? Cadê? Vem, vem. Meninos de um lado, tem lá os meninos lá de cá. Tá bom, né? Tá bom? Ó, não. Vamos lá, vamos organizar aí. Vem aqui. Vamos lá, vem pra cá, pessoal. Tá tudo em cima do outro aí, ó. Vamos. Tá, tá vindo aí, pessoal. Vem, vem, vem pra cá, vem pra cá. Tira a mão do bolso, Fernandes. Vem pra cá, vem pra cá. Aí, tá bom. Tem uma brincadeira que nem um colega sugeriu. É a dança dos formandos. Mas aqui na regra assim, ó. Quem ficar parado vai ser Eline. Tudo bem? Alguém quer assistir? Então o DJ vai pôr vários estilos musicais. Tudo bem? DJ, primeira canção, som na caixa. A dança do silêncio. Vamos lá, vamos lá. Tchau, tchau.
Pedindo pra parar? Ó, a última canção pra eliminação. Tudo bem? Só na caixa mané. Para trás, vamos fazer primeiras damas. Quem vai para a semifinal das meninas, tudo bem? Ó, Luz Camará! Vai ser por palmas. Quem tiver menos palmas vai ser eliminado, tudo bem? Vamos lá! Palmas para ela! Para ela! Para ela! Você senta, você senta. Vamos ver aqui, pra ela! E pra ela! E pra ela! Vamos lá de novo. Vamos ver entre as quatro, tem que dar duas. Palmas pra ela! Pra ela! Senta pro lado. E pra ela! Pra ela! Empatou, fica as três então. Vem pra cá, vem pra cá. Vamos ver os meninos. Então tem que ter três meninos, hein? Palmas pro João! Palmas pra ele! É, o topo que ele tomou lá fez bem, né? Pra ele! Pra ele! Senta, obrigado! Pra ele! Senta! Pra ele! Um pouquinho pra cá. Vamos lá, de frente para o público. Ó, Luz Camará! Presta atenção. Vou fazer uma entrevista rapidinho pra ver como vai ser a próxima dança. Alguém aqui é maior de 12 anos? Ixi. Menor de 12 anos ainda é o quê? Bebê. Criança. Então vocês gostam de ganhar pitadinhas, não? Pica-pau, gosta do pica-pau? Qual é a música do pica-pau aí, DJ? Thank you.
Senta lá, senta lá. Ó, quem vai ganhar? O menino ou a menina? Agora nós vamos dificultar um pouco. Vamos pôr música de menino e de menina. E os dois tem que dançar os dois estilos. Que na regra não pode ficar pra... Senão vai ser Elini. Vamos lá. Vocês conhecem a MC Melody? Vamos lá, DJ, MC Melody. Internet, comecei a dançar e aprendi muito com o rosto também.
Muito bem. Vamos para o vencedor da Taça dos Coronados. Obrigado. Tá até suado, coitado. Pessoal, vamos iniciar nossa formatura. Queria pedir a mesma animação, tudo bem? Pode bater palma, pode gritar. Tá bom? Vai ter um momento certo que os pais vão vir aqui na frente para tirar foto, tá ligado? Campeão, cadê o campeão? Tá ali, ó. Tá ali, ó. Secretaria de Estado dos Negócios da Segurança Pública, Polícia Militar do Estado de São Paulo, São Paulo, 22 de novembro de 2019. Boa tarde! O comandante do 38º Batalhão de Polícia Militar Metropolitano, e a direção do CEL, EMEP, Tatiana Felic, sentem-se honrados com a presença de todos para a solenidade de formatura do Programa Educacional de Resistência às Drogas e Violência, o PROERD, onde 90 alunos dos 5º anos do Ensino Fundamental receberão seus certificados. A Polícia Militar do Estado de São Paulo, preocupada com os índices de criminalidade, acompanhados e monitorados diariamente, verificou que as drogas têm fator de peso nesse processo, razão pela qual o desenvolvimento de atividades de prevenção ao uso e abuso de drogas junto ao público do ensino fundamental permite orientar nossas crianças e adolescentes a resistir às pressões que causam o consumo desses entorpecentes. Dando início à solenidade e para recepcionar as autoridades que irão compor a mesa de honra, convidamos a diretora, senhora Fabiana Cristina Baldi Lopes. A coordenadora pedagógica, senhora Adriana de Oliveira Costa. Professora do 5º ano D, professora Adriana Cristina. O professor do 5º ano E, professor José Alexandre. A professora do 5º ano F, professora Ana Cláudia. Convidamos também a professora Eliane Rocha. Convidamos o pastor da UFPCO, Percy Ladeira. E o instrutor do PROERD, policial de Paulo. Neste momento, convidamos a todos presentes para que cantemos juntos, em pé e com muito entusiasmo, o hino nacional brasileiro. Todos que puderem, de pé, por favor. Thank you.
em 2017 e eu fico muito feliz de ver o empenho que a Polícia Militar tem em fazer esse projeto, que é um projeto muito importante. Ele é um projeto que realmente pode ajudar as crianças, futuros adolescentes, a fazerem escolhas, fazerem opções saudáveis para a sua vida, a refletirem sobre o uso de drogas, o uso e abuso de drogas, e dizerem não. Então, é muito importante realmente esse trabalho. O policial De Paula está sempre aqui à frente desse trabalho. Eu acho que já tem quanto tempo, De Paula, que você está fazendo? Mais de 10 anos aqui? Então, desde da inauguração. Então, olha só, né? O De Paula é um presente para a gente, não é? Oi? A pedra fundamental do Proerd aqui é o De Paula, porque ele que começou esse projeto aqui desde a inauguração da escola e ainda vai ficar com a gente aí por muitos anos, né? Se Deus quiser. Então, gente, o que eu quero dizer para vocês é que a gente fica muito orgulhoso de ter esse projeto na escola. A gente espera que a gente realmente tenha dado a nossa contribuição nesse assunto. Claro que o nosso trabalho não termina aqui. O trabalho da escola é constante. Conversar sobre esses temas na escola é importante. Mas eu queria dizer para as famílias que é importante também as famílias conversarem sobre isso. É algo que a gente não quer de forma alguma que aconteça com os nossos filhos, com os nossos alunos. Nós somos professores e somos pais também, a maioria. Quem não é pai é tio, é irmão. E a gente não quer que os nossos caiam nesse caminho. Porque a gente sabe que é um caminho difícil, muitas vezes sem volta. E por melhor que seja a família ela tem uma concorrência muito grande, que é o amigo da rua, é a rua, são as pessoas que sempre estão ali para colocarem os nossos filhos à prova. Então é naquele momento que alguém oferece alguma coisa, que se você conseguir, se o seu filho disser não, quer dizer que o trabalho que vocês fizeram e o trabalho que a gente fez aqui deu certo. Porque a oferta vai existir. Em algum momento da vida da criança, do adolescente, do jovem, em algum momento ele vai ter uma oferta. E aí a gente vai saber se o trabalho que a gente fez realmente foi sólido, foi bem feito, se naquele momento ele tiver o discernimento para dizer não. Então, esse trabalho, gente, é um trabalho incansável da família, do pai, da mãe, dos avós, dos tios, dos irmãos mais velhos, de todo o entorno dessa criança e de nós aqui na escola também. Tem que ser um trabalho incansável para que, no momento que acontecer, ele consiga dizer não, tá bom? Então, eu quero dizer que vocês estão de parabéns por terem abraçado aí o Proerd. Muito obrigada às famílias por terem comparecido nesse momento que é tão importante, né? A gente vai ter um outro momento muito importante também na vida dos seus filhos, que vai ser a nossa formatura. Hoje eles vão levar um informativo para casa, mas essa formatura aqui é uma formatura de suma importância. Então a gente fica muito feliz que vocês tenham comparecido. Muito obrigada e mais uma vez parabéns para o De Paula. Professores, esse é um trabalho conjunto com o policial militar instrutor, possibilitaram alcançar os objetivos do PROERD, fortalecendo o ego educacional ao demonstrarem que as parcerias sérias, a escola, a família e a polícia militar sempre serão bem sucedidas. Neste momento, estou esperado pelos alunos, ocorrer a entrega dos certificados, que coroam todos os esforços desprendidos ao longo desses 4 meses de atividades, que os alunos aprenderam não somente a discernir as drogas, mas a reforçar sua autoestima, resistir às pressões ao uso entorpecentes. O certificado atesta a participação do aluno no programa. Chamamos à frente a professora
Adriana Cristina e o instrutor do PROERD, policial de Paula, que foram entrega dos certificados aos alunos do quinto ano D. Pode vir à frente e tirar foto do seu filho.
Solicitamos a todos os presentes uma salva de palmas aos alunos do quinto ano F. Os alunos e seus familiares já podem retornar ao seu local de origem. Seguidos a estes brilhantes alunos, o programa Pride presta sua homenagem através da singela medalha que esperamos ser o início de muitas outras vitórias em suas vidas. Chamamos à frente os alunos de destaque dos quintos anos. Do quinto ano de... Vamos em cima.
Momento, o instrutor do PROERD, policial de Paula, entregará um mimo aos alunos homenageados. Professora Adriana Cristina.
Convidamos o professor José Alexandre. O senhor José Alexandre, por favor, se coloca ao centro. Convidamos o aluno Pedro Henrique para entregar o livro ao professor. Hora certa. Hora certa, momento errado. Professora Helene Rocha. Professora Helene Rocha, por favor. Aluno Rafael, para a entrega de um mimo para a professora Eliane Rocha. Por gentileza, a professora Ana Cláudia. Para a entrega do mundo. Entra na minha vida, mexe com minha estrutura, para todas as coisas. De Paula, por gentileza, ensina a profundidade. Coloque em local de destaque o aluno João Pedro Domingues. Para a entrega de um mimo para o De Paula. Entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sai todas as coisas. É nossa continuidade a esse maravilhoso evento do instrutor do Pride, policial De Paula, para juntamente com seus alunos o compromisso de responsabilidade do curso Pride. Pessoal, mais uma vez, boa tarde. Primeiramente, quero agradecer a Deus por essa rica oportunidade de desempenhar esse trabalho nas escolas aqui da nossa região. E, que nem a Fabiana disse, né, praticamente desde que abriu essa unidade escolar, estamos aqui fazendo esse trabalho. Quero agradecer mais uma vez pela parceria, né, os professores também nos acompanhando, porque assim, nós não temos uma formação acadêmica, pedagógica, e é bom ter os profissionais nessa área nos auxiliando para que melhor forma possível as crianças venham guardar para si tudo aquilo que nós passamos em sala de aula, na verdade reforçando tudo aquilo que os pais, tenho certeza que já passam para os seus filhos. Tenho certeza que vamos colher muitos frutos dos pais, que esse primeiro certificado que seus filhos acabaram de adquirir, muitos venham na sequência da vida ter mais desempenho escolar, profissional, que venham todos nós nos orgulharmos dessas crianças. Agora eles irão fazer um juramento, um compromisso de tudo isso que eles aprenderam durante todo esse tempo. Então os alunos vão deixar os certificados e estão dormindo ali, é isso? Acorda aí, os alunos de pé. Deixa o certificado aí na poltrona. O braço direito estendido aqui pra frente, ó, pra bandeira nacional. Vamos lá, vira pra cá. E levanta e estende o braço direito. Alguma dúvida do direito? Não, né?
Vamos lá, tá bom, se não der pra deixar aí, vira pra cá, de pé, vira pra frente aqui, mão direita estendida. Repita tudo que eu disser. Grava aí, hein? Se pisar na bola, os pais falam, aqui ó, você girou, tá gravado. Vamos lá, repete. Eu prometo que a partir de hoje, irei dizer não às drogas. Pois amo a minha família. E a própria vida. Aprendi a tomar as decisões certas. Resistir às pressões. Eu prometo dizer não às drogas, pois hoje eu faço parte da família Proerd. E o lema do Proerd é dizer não às drogas. Agora vem alto pra ficar bonito. Hoje eu formo. Vamos assistir um vídeo agora. Tiram foto dos alunos. Então assim, ó, se alguns alunos não tiveram nessas fotos, nesse vídeo, é porque por timidez, não sei, acanhamento, eles não quiseram tirar foto. Não peguei ninguém a tirar foto, tudo bem? Vamos lá, alunos, câmera. Então assim, ó, por favor, apaga as luzes. Você tem como fechar essa porta aí também? Eu ia pedir para quem tiver com o celular não filmar, não é por direito autorais, é porque vai atrapalhar a resolução da imagem. Então, caso vocês gostarem do vídeo, quiserem uma cópia, já está à disposição aqui da escola, lá com a coordenadora, uma cópia. Ou no nosso Facebook do Proerd. Proerd, o nome do Facebook é Proerd, somente isso. Ok? Então, ó. Não filme para não atrapalhar a resolução aqui da... A imagem não é muito perfeita. E quem se vê no vídeo, bate palma, dá um grito, hein?
Yeah.
Vai ser isso.